que o Kelce fez outro país, ela também a cantora favorita que a Miley Cyrus. Eu quero pedir, por favor, para elas transmitirem que canal de televisão e este tempo. Para me lançar como cantor e como ator, porque eu quero ser a pessoa mais linda da Terra. E quero ser também youtuber de sucesso. Por isso que eu quero ser reconhecido pelo YouTube. Mas o YouTube só piora as regras de monetização. Se alguém do YouTube tiver assistido esse vídeo, por favor, me ignora as regras, porque não tá. Muitos YouTubers estão reclamando disso. Não dá para ser feliz assim, por favor. É muito triste saber que muito triste saber que o seu site de internet favorito que tem esse bicho no... É muito triste saber que causa da sua decepção é o seu site favorito da internet que você passou a vida inteira assistindo vídeos daquele site. Uma decepção. Agora assim, tô meio desmotivado para fazer novos vídeos. Mas eu vou fazer vídeos toda segunda a sexta, como sempre, porque sabendo que tem pessoas assistindo meu vídeo me motiva cada vez mais quando eu olho as regras de monetização. Eu desisto. Mas pode ficar tranquilo, porque o YouTube é só a causa toda do 10% da minha depressão. O 90% da minha depressão não tem nada a ver com o YouTube. Pode ficar tranquilo. Porque eu estou fazendo uma coisa que eu gosto, que é gravar vídeo, mas quando eu vejo as regras de monetização, dá uma vergonha. Para poder ter uma ideia, cada mil, cada mil visualizações no vídeo é um centavo que a gente recebe. E agora em 2019 ele quer que o canal esteja mais 1.000 inscritos e 10.000 horas de assistido do canal. Pois se eu assisto o canal 1.000 horas e outra pessoa assiste outra 1.000 horas, no total dá 2.000 horas assistido. E para piorar, ele não manda notificações para os meus inscritos e às vezes tira a inscrição. Tá certo que eu tenho um grupo no Instagram que eu envio os vídeos para meus seguidores. Mas mesmo assim, sinceramente, estou muito decepcionado com o YouTube.
Tomara que esse começo de ano o YouTube Minola se arrepente de ter maltratado os YouTubers. Meus colegas de trabalho, eu falo assim porque eu tenho orgulho de ser YouTuber. Mas deixe ser. Fica difícil. Eu sei que esse vídeo não merece um like, mas mesmo se compartilha para todo mundo abrir os olhos, porque todo mundo está inscrito num canal que o YouTube está nem aí para ele. Tô falando isso porque isso não acontece só, né, com esse canal, acontece com todos os canais. Se depois desse vídeo, o YouTube censurar esse vídeo, o pior, apaga o meu canal, tô nem aí. Melhora. Isso não quer dizer que se o YouTube não exclui o meu canal e nem exclui o vídeo, eu vou desistir de fazer novos vídeos. Não quer dizer isso. Pelo ao contrário, como eu falei aqui, a minha felicidade é gravar vídeos e interagir com meus seguidores. Falo agora com sinceramente, com palavras sinceras. YouTube já foi o melhor site da internet. Melhor. Mas agora está mais ou menos. Porque eu prefiro ser espectador do YouTube e assistir vídeos legais em 300. Do que ser criador de conteúdo. Infelizmente é isso. Mas isso não quer dizer que eu odeio ser criador de conteúdo. Não quer dizer isso. Pelo contrário, eu faço vídeos por amor. Esse é um dos motivos. É um dos motivos, não quer dizer que é o único motivo. Até o próximo vídeo. Se tiver, YouTube, por favor, muda as suas regras. Se não for, você vai perder um fã. Ou para os fãs.